existem algumas ferramentas muito úteis que a gente pode se valer na hora de educar e treinar o cachorro. A primeira delas é o mimetismo, né? Então os cães, eles observam muito o que está acontecendo e isso pode servir de exemplo para eles do que eles têm que fazer, né? Esse mimetismo pode acontecer através da observação de um outro cão, né? Então se você vê se um cachorro vê um outro cão latindo na grade para uma pessoa estranha, é possível que ele também passe a fazer esse comportamento, né? Imitando o outro. Ou até, por exemplo, você pode até ensinar o cachorro a fazer xixi no quintal, por exemplo, se você mesmo fizer xixi. Aí os homens saem ganhando nessa, né? Mas se você fizer xixi no quintal lá, o cachorro vê você fazendo xixi, ele vai provavelmente fazer ali também. Ou se você, por exemplo, quando eu estou treinando a guarda, um cão para guarda, tá esse cachorro ali no quintal e aí eu boto o figurante do lado de fora da casa e o cachorro não demonstra a agressividade que eu desejo. Aí eu peço pro dono ir até a grade, o dono chacoalha a grade, fala, ô rapaz, o que você está fazendo aí? Sai aí, não precisa latir, né? Mas ele faz essa simulação de agressividade com o invasouro e o cachorro começa muitas vezes a latir porque por causa disso, né? Ele vê o exemplo da agressividade. Ou se eu quiser ensinar o cachorro a patrulhar o meu terreno, eu posso andar pelo terreno várias vezes todos os dias e ele vai passar a acompanhar também e aprender isso. Todo o tempo que a gente quiser informar o cachorro, a gente tem que estar atento à nossa postura, né? Ao nosso tom de voz, à nossa expressão facial. É importante que você informe o cachorro com esses sinais visuais o que você está sentindo ou o que você pensa em relação ao que está acontecendo ali. Se você misturar isso, aquela questão que a gente conversou, né, sobre a coerência, sobre você ser semelhante nas situações semelhantes, é muito importante nessa questão de postura, da voz, da maneira que você está se expressando, né? Só assim o cachorro vai entender exatamente o que você está sentindo em relação àquilo que está acontecendo ou aquele exercício que vocês estão praticando.